tudo bom? Hoje falaremos sobre o bruxismo. O que é o bruxismo? É o ato de você ranger ou apertar os dentes enquanto mastiga, dorme ou em posição de repouso também. Como é que você pode tratar o bruxismo? Você vai até o teu profissional, ele vai fazer uma placa de relaxamento, de preferência o teu ortodontista, que vai colocar na arcada superior, evitando que você ranja, que você aperte, que você desgaste a ponta dos dentes. E uma outra forma, você procura fazer caminhadas, exercícios físicos, atividades que deixem você relaxar, tá bom? Outra maneira também é usar toalhas quentes na região das articulações. Vai relaxar toda a musculatura que envolve a articulação temporomandibular. Procure seu ortodontista, que também verá se você tem um mau posicionamento da arcada. E esse mau posicionamento, o teu ortodontista pode resolver também.